500. Two hundred. 50. 30. 20. Retard. 10. Drive. Weather. Acabamos de chegar ao nosso destino. Solicitamos que permaneçam sentados com o cinto de segurança afivelado. Os compartimentos superiores devem estar fechados e os corredores livres de obstáculos até o completo estacionamento da aeronave. For your safety, please remain seated with your seat belt fastened. The overhead bins must be closed and the aisles clear from obstacles until we arrive. Sejam bem-vindos ao Rio de Janeiro, são 7 horas e 55 minutos hora local. Para sua segurança, permaneçam sentados até o completo estacionamento da aeronave, que o sinal de afivelar assim seja apagado aos que se destinam e os com conexão neste aeroporto antes do desembarque. One eternity later. Thank you.